Começa, galera, a partir de agora, o programa mais animado do planeta. 8 segundos ao limite, aqui, ó, com as feras Antony e Gabriel, diretamente do Clube Lago Azul. E vocês vão curtir o melhor de Antony e Gabriel, junto com Paulo Maia e muita gente bonita de Penápolis e São Paulo pra vocês, do SBT. Bom, gente, em todo evento precisamos de parcerias. E aqui hoje nossa promotor-chefe, a Priscila, daqui da Unopar, trabalhou, ralou, montou uma equipe maravilhosa. Então, resultado, sucesso total. Parabenizar você, Priscila, e toda essa equipe, é claro. Eu que agradeço a oportunidade. A gente foi muito bem recebido em todas as cidades, aqui em Penápolis. O pessoal aí recebeu a gente com todo carinho, compraram os ingressos prontamente. A gente está esperando pelo menos umas 3 mil pessoas aqui hoje. E daqui a pouco o show com o Antony e Gabriel, depois Paulo Maia, para a gente dançar bastante. A gente tem show até umas 4, 5 horas. Obrigada, pessoal de Penápolis e região, por terem participado conosco desse mega evento. Tá aí, gente. A nossa promotora, foi a nossa gerente aqui desse evento, promotor-chefe, a Priscila. Para vocês aqui do Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Moças que eu amo, respeito, admiro demais de Penápolis, a Cleide, amiga de longa e longa data, que é a Renata. Você tá achando desse grande show, Antony e Gabriel, aqui para Penápolis? Tá muito bom, o que mais precisava nessa cidade, porque não tem eventos. Se não fosse você, a gente tava se divertindo. E a Renata veio para dançar, viu os modão do Antony e Gabriel? Sim, viemos te prestigiar, né, mais uma vez, com certeza, e te parabenizar por promover esse evento aqui na cidade, né? Bom, gente, então daqui a pouco, junto com essas duas feras, vocês vão curtir Antony e Gabriel. Bom, gente, além de vestir não só o Vaguinho Animal, veste todo o Brasil, veste você, cowboy, veste você, cowgirl. E a Trezanas está aqui, a nossa amiga Camila Bárbara, que trabalha lá com a empresária Mariana na Trezanas. Mais uma vez a Trezanas marcando presença num grande evento e parabenizando dois grandes artistas, Antony e Gabriel. Com certeza, a gente sempre tem muito orgulho de fazer parte de tudo isso e marcando presença em mais um evento. Bárbara, para você é muito bom, né, estar carregando a Trezanas e hoje presenteando Antony e Gabriel. Com certeza, a Trezanas está levando a Mari, ela está levando a marca Trezanas para todo o Brasil, principalmente para os artistas. Então é um prazer a gente estar aqui prestigiando em nome da Mariana, em nome de toda a família Trezanas. Então, galera, daqui a pouco, aqui recebendo da Trezanas, que veste a grife Vaguinho Animal, diretamente aqui no show, no Groove, aqui Lago Azul, com Antony e Gabriel. Das atrações artísticas hoje aqui no Clube Lago Azul, um artista que eu tiro o chapéu, a gente acompanha ele, está junto com a gente há mais de 15 anos, que é o grande artista hoje, furacão do forró, Paulo Maia, veio de Araçatuba dar aquele show que todo mundo espera dele, a hora que ele pega aquela pegadeira, gente, do começo ao fim, não para um minuto e todo mundo dança até dar câimbra nas pernas. Para você, mais um grande evento, ao lado de dois grandes artistas nacionais, mais uma vez, como você fez parte do Panverão, hoje o Paulo Maia está aqui no Clube Lago Azul, depois completando o show com o Antony e Gabriel. Vaguinho, primeiramente quero agradecer de coração o espaço que você está me dando mais uma vez, é meu irmão, né? E para mim é um prazer enorme estar numa festa num grau desse, com uma das melhores duplas do Brasil hoje conceituada, trazida pela Talismã, nossa amiga Leonardo, e Antony e Gabriel, dispensa comentário, né, cara? E a gente vem para somar, eu creio, tá lotado aí, se Deus quiser vai ser uma noite maravilhosa. O repertório já tá na ponta da língua, né? Daquele jeito, forró metalizado. Bom, galera, essa é a fera, meu amigo Paulo Maia, daqui a pouco aqui no palco, quebrando tudo pra vocês do SBT e quem vem de Penápolis e região. Fala,
galera, aqui é o Paulo Maia, tô passando por aqui para deixar um abração pro meu amigo Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite, hein? É forró que tu quer, menino? Pois toma nos peitos. Mais uma vez, estamos ao lado de uma das grandes feras da música sertaneja. O slogan já diz tudo. Os cachaceiros também amam. Ligaram a nova música, liguei o, entendeu? O foice, entendeu? E dali pra cá, grandes modas, dois meninos que vem fazendo sucesso por todo o Brasil. Bom deles que eles envolvem a música moderna, aquela sertaneja moderna, com a sertaneja raiz. Então agrada você que acorda 4 horas da manhã, 3 horas e meia, para tirar o leite. E também agrada aquele homem do campo, da fazenda, da cidade, que trabalha nos escritórios universitários. Com vocês, Anthony e Gabriel. Tudo bem com você, né? Mais uma vez aqui em Penápolis, aqui na casa. Depois de quase 3 anos, né? Estamos de volta aqui nessa cidade maravilhosa, aqui para fazer um belo show aí para a moçada, aí tomar as pingas e divertir a galera aqui da região, né? E cantar as modas novas, dá umas paqueradas também, né? Rapaz, paquerar é bom demais, né, rapaz? Então aí associa, né? Gabriel tá solteiro, sabia? Ah, é? Tá certo? Carreira solo? Carreira solo. Seguindo carreira solo lá em casa. Isso aí, rapaz, prazer estar aqui mais uma vez em Penápolis, né? E espero aí que seja uma festa maravilhosa. Tô sabendo que o público tá bem bacana, tá lotado, então. Logo, logo aí a gente sobe no palco, vamos fazer um super show pra essa galera aí. Pelo que vocês estão soltando aí esporadicamente, tá vindo um trabalho novo aí pelo jeito, né? Então a gente vai soltar agora uma música semana que vem com o DJ Kevin. Ixi, a música, vai ser uma música bem bacana, hein, semana que vem. E em breve aí a gente vai gravar nosso segundo DVD, né? A gente tá preparando aí pra esse ano ainda a gravação do nosso segundo DVD. O primeiro DVD foi um sucesso muito grande, né? Seu Padre, Se Não For Para PT Nem Vou, Velhos Vistas, música do Eduardo Costa, enfim, várias músicas aí que chegou na boca da galera, então a expectativa é que o segundo DVD seja ainda melhor, né? Então tá chegando, falta pouco. Duas estrelas da música sertaneja para vocês, Penápolis Região aqui hoje, diretamente do SBT, Anthony e Gabriel. Consulta meu CPF, é o mais limpo da praça. Cachaça, picanha e fumaça. Cachaça, picanha e fumaça. Consulta meu CPF, é o mais limpo da praça. Cachaça, picanha e fumaça. Cachaça, picanha e fumaça.